interior do país, conservador e de mudanças sociais mais lentas que as de uma capital, por exemplo, vem se modernizando com relação à mulher e o mercado de trabalho. Áreas que antes eram predominantemente masculinas, hoje já não são tão dominantes assim. Ainda bem, porque há espaço para todos e todas nesse mundo, principalmente nas forças armadas e de segurança pública, como a polícia militar. Mudança que veio após 25 anos. Demorou, mas chegou. A capitã Bianca Grossi Silveira Campos é a primeira mulher a comandar a 55ª Companhia da Polícia Militar em 25 anos de corporação. A militar estará à frente também do policiamento das cidades de Carmo da Cachoeira, Eloy Mendes e Monsenhor Paulo. É uma honra para mim, né, estar à frente de uma companhia, de uma cidade tão boa quanto Varginha, uma cidade que eu não sou daqui, mas já amo desde que eu estou aqui. E o meu trabalho agora é um trabalho de gestão, né, de gestão operacional, de gerenciar os recursos que a gente tem, viaturas, policiais, para atender da melhor forma a comunidade de Varginha e região. A capitã Bianca é natural de Barbacena e veio em 2004 para Varginha, onde trabalhou como aspirante. E, coincidência ou não, foi a primeira mulher oficial a assumir um cargo aqui na cidade sul-mineira. Trabalhar na Polícia Militar com essa gestão dos recursos hoje em dia é um desafio para qualquer um. Nós temos escassez de recursos, não é novidade para ninguém, e as demandas da comunidade são grandes e a gente tenta atender da melhor forma possível. Mesmo ainda com menos policiais femininas do que homens, as mulheres estão em diversas áreas da Polícia Militar. Mas ainda são poucas as que comandam o efetivo no Brasil e no estado de Minas Gerais. Por isso a novidade foi vista com bons olhos, principalmente por outras mulheres, como a sargento Paula. A militar acredita que a capitã Bianca poderá dar prosseguimento ao trabalho que vinha desempenhando na cidade. É um presente que a cidade de Varginha toda ganha, porque é uma pessoa, né, antes de mulher, é uma pessoa que tem seus princípios voltados muito para a justiça e excelência no atendimento. O mesmo pode-se dizer de militares como o sargento Paulino. O PM participa da Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica e acredita que a capitã Bianca poderá trazer um olhar diferenciado a estas e outras ocorrências relacionadas a mulheres. É uma pessoa extremamente capacitada, muito profissional e aberta a ouvir as pessoas, né? Isso é muito importante, ouvir o que a sociedade precisa para a gente atendê-la da melhor maneira possível. Um novo desafio na carreira da policial feminina que queria fazer alguma diferença no mundo. E agora, no comando de cerca de 100 policiais militares, espera criar novos planos e projetos para dar uma maior aproximação da polícia militar com a comunidade da região. Bom, o que se pode esperar de mim é uma atenção muito especial às demandas reais da comunidade. A gente pretende fazer um comando que vai ouvir o que a comunidade tem a dizer, o que a comunidade pensa do trabalho da polícia e trabalhar em cima disso para melhor atender o cidadão.